Bo też mi na tym zależy, bo tak jakby chcę topki prowadzić cały czas, tak mówię, w M-Levelu wcześniej prowadziłem cały ten i aktualnie jeszcze w klubie. Patrzcie, mamy kolejny klubik! 147 w GFC BZK. Mamy to. No gdzie jest ekipa? To 5 do 10 minut, ale to mogę się coś tam mylić, wiecie, bo to jest tak o... Bo to jest 1/10% nawet, widzisz, że to procent nie jest procent, tylko już 1/10%. O jest, mamy to, patrzcie, 157, nawet nie czekaliśmy. Mamy to! 157 level. Dzięki, Andrew, dzięki moi drodzy, bardzo dziękuję. Mamy to! Caralho, o maluco é brabo. Porra! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Ah, vou ficar. Ele bateu o food, ele bateu o food. Eu parei de bater no bicho, vamos ver se ele morre. Eu tô de prey mesmo? Quero que se foda. Bateu. Não, não, ele tá morrendo, olha aqui, ele tá morrendo. Morreu, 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 morreu. Morreu, morreu. 1200 morreu. Agora eu vou morrer. Mas eu não, mas ele morreu. Ai! Ah, eu fui sair, o bicho voltou. Esse é o tal do mula. Confirma-me todo, confirma-me todo. Vámonos. Mucha suerte, papi, mucha suerte. Um bolsito. Doble, doble back, doble back, doble back. Incoming. RP, mamá huevo, doble. Millonario, papá, millonario. Che cagão, sem exceção. Morreu. Sei se vocês queriam fazer os boss. Terra, bate mais terra. Esse bicho bate mais pinheta. Os caras não andam.
Não, aqui já foi mentira já, cara. Ali já foi mentira, cara. Ah, não, ele jogou muito, mano. Diogo, pode mostrar o vídeo do Natan tomando ban? Claro, meu parceiro. Quantas vezes você quiser. Aí, ó. Pera aí, ó o vídeo, ó o vídeo. Botou a seta. Agora, isso aí o boneco do Natan travou, tá ligado? Isso aí ele bugou, tá ligado? Porque ele tava no chá, mano. Aí, ó. Ele tentando... Ele não viu a DMC puxando ele não, né? Aí, ele tá tentando subir na seta, mas bugou o boneco dele, pô. Tava correndo pro lado contrário. Com esse vídeo, ó, com esse vídeo aí, o cara já percebe que o ADM tá errado, tá ligado? O GM tá errado, ó. Porque olha ele tentando voltar, ó. Ele tentando voltar, tá ligado? Mas o ADM vai ver esse vídeo, vai analisar direitinho e vai tirar esse banimento, que todo mundo tá vendo que foi safadeiro. O que que muda, tá ligado? Não muda nada, é só um jogo, irmão. Aí, rapaziada, ó, se liga, o que aconteceu agora no Arcana comigo aí, mano, foi inadmissível, beleza? Isso não vai, mano, não vai passar em branco. Os caras me bandiram na safadeza aí, o time contra foi lá na minha tela, meteram mais reporte aí, pelo que eu fiquei sabendo. O serviceiro tava ali, FK, não viu, tá ligado? Deu mole, coisa de um minuto ali, 30 segundos. E, mano, não vai ficar assim não, tá? Isso é que eu tenho certeza que é coisa de Romero, de BNH. Romero é políticozinho, né? Fez safadeza, mano, certeza que ele deve ter comprado ali o Cardoso, o GM Cardoso, né, mano? Não vai ficar assim não, tá, rapaziada? Ó, vou comprar o top level, beleza? É, entre em contato comigo aí, os top 5 do Arcana aí, que eu vou estar investindo todo o meu patrocínio do Arcana aí, mano, pra gente dominar a porra desse servidor, beleza? E quem quiser jogar comigo e pra ajudar a ganhar desses caras aí, mano, só mandar mensagem, fechou? Mano, que raiva, rapaziada, papo reto, eu tô sem PC, amanhã deve ficar pronto já. Tava deitado tranquilinho ali, mano. Na hora que eu recebi a notícia ali, mano, meu corpo ficou... Mano, esquentou tudo, mano. Tive que ir pra piscina, senão eu ia desmaiar, eu acho, velho. Velho, que raiva. Tibia, a Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.